A Polícia Civil do Estado do Piauí, através do Departamento Estadual de Repressão ao Narcotráfico, deflagrou na manhã desta quinta-feira a Operação 55, com o objetivo de dar cumprimento a 15 mandados de busca e apreensão em todas as zonas de Teresina. Ao vivo, o repórter Chico Filho vai trazer mais detalhes. Chico, decola daí, por favor. Ok, Beto Rego, muito boa tarde. Boa tarde a você que está em casa e acompanha o Balanço Geral desta quinta-feira. Beto e amigo telespectador, a Operação 55 aqui na DINARC aconteceu de forma simultânea na zona norte da capital teresina e também na zona sul, já quase leste, na Vila Mandacaru, que fica na região ali do bairro São João. E também, é claro, na Vila São Francisco, na região norte da capital teresina, onde a polícia deu cumprimento a 15 mandados de busca e apreensão. Na Vila Mandacaru, a polícia fez a condução de 3 pessoas para a Delegacia Especializada de Combate ao Crime de Entorpecentes, que é a DENARC, o departamento, no caso. E exatamente sobre este assunto, sobre a Operação 55, que a gente conversa agora ao vivo com o delegado Samuel Silveira, que é o diretor aqui da DENARC e vai nos trazer mais informações. Delegado, essas pessoas que foram conduzidas aqui para o departamento já se encontram na condição de presas? A informação de 2 maiores e 1 menor, é essa a informação? Boa tarde. Boa tarde. De fato, 15 mandados de busca cumpridos em todas as zonas da cidade, sempre com foco determinado pela Delegacia Geral, pela Secretaria de Segurança. Buscar, enfrentar o tráfico, mas com um olhar para integrantes de facções, com um olhar para indivíduos que tenham relação com crimes violentos. Não diferente, de uma forma não diferente, aconteceu essa ação do DENARC, que é de número 55. 3 indivíduos presos, uma quantidade razoável de droga, balança de precisão, muito dinheiro trocado, que configura plenamente aí aquilo que a Polícia Judiciária, no caso que o DENARC, alegou ao Poder Judiciário, traficância nos endereços, ou pelo menos em parte dos endereços relacionados. Esses 3 que foram presos, delegado, já foram presos anteriormente e outras situações operacionais da polícia? Esses indivíduos lá da Vila Mandacaru, na verdade, eles pertencem a um segmento que comercializa droga, até mesmo de uma forma independente das facções, nem se relacionam diretamente com o PCC, nem com o bonde dos 40. Mas tem aí dentro da Vila Mandacaru uma associação que já é bem conhecida da polícia, inclusive pelo volume de prisões que a polícia já fez, chegando até mesmo a individualizar o chefe maior dessa associação em anteriores operações policiais. Delegado, e agora qual a situação? A Operação 55, ela já dá por ser finalizada por hoje ou vai ter a continuação durante a tarde? Não, tem algumas equipes ainda em campo e a nossa expectativa é que ao final delas a gente possa fazer a contabilidade geral. Por hora, 3 indivíduos presos. O material que foi apreendido, delegado, a polícia enxerga como um resultado positivo, uma operação exitosa? Sim, até porque naqueles alvos onde eventualmente nós não conseguimos materializar a droga em si, houve a busca de outros indícios de prova a estruturar novas operações. Então, toda ação policial, ela por si, ela já é exitosa. A partir do momento que o aparelho estatal se movimenta, oferece resistência, oferece dificuldade à atividade criminosa, com certeza isso repercute, além da cessação da segurança, no impedimento que bandidos possam ir às ruas e, de certa forma, ou melhor dizendo, de uma maneira bem direta, evite aí o cometimento de novos crimes. E agora, qual serão os próximos passos dos presos? Não, os presos seguem para os procedimentos formais, depois encaminhamento para o sistema prisional. Ok, muito obrigado ao delegado Samuel Silveira, que é o diretor aqui do Departamento de Combate aos Crimes de Tráfico de Drogas, no caso, a DENARC. Aqui, Beto e amigo telespectador, olha só, a mesa trazendo todo o material ilícito que foi apreendido. Nós temos aqui, inclusive, alguns aparelhos celulares, balança de precisão, no caso, são 2. Tem ali 2 papelotes
que material análogo à cocaína, o material que foi apreendido agora. Tem também maconha e tem também dinheiro trocado, né? Dinheiro trocado caracterizando o tráfico de drogas, além de todo o material que serve para a preparação do entorpecente para ser comercializado. Esse material, então, foi apreendido em uma casa onde estavam os três presos na Vila Mandacaru, ali na região do bairro São João, na zona leste da capital teresina. Lembrando, Beto e amigo telespectador, mais detalhes sobre este e outros assuntos, você pode acompanhar acessando o portal de notícias a10mais.com e também, é claro, aqui na programação jornalística da TV Antena 10. Voltamos aos estúdios do Balanço Geral, com você, Beto Rego. Ok, Chico, muito obrigado, parabéns, o trabalho aí da DENARC. É a polícia trabalhando para tirar droga de circulação, safadeza, bandidos, né? A bandidada está grande demais aqui na nossa capital, em todo o estado do Piauí, né? Essa operação aí, operação da nossa Secretaria de Segurança, o secretário Chico Lucas dando todo o aporte e também, né, apoiando tudo que se possa fazer para combater o crime aqui na nossa capital, no estado do Piauí. É isso aí, vamos lá, vamos acompanhar o trabalho dos homens aí, ó. Olha, vão buscar onde tá, vão em cima da bucha, vasculhando tudo, balança de precisão, droga, o diabo a quatro, mostrando aí que o tráfico de drogas tá uma loucura aqui, viu, meu amigo? Olha, é balança de precisão, é celular roubado, diabo a quatro. Olha a molecada aí, ó, molecada aí, ó. Não quer trabalhar não, só quer saber que tá nessa vida desgraçada do crime.